Você já fez o balanço de como foi o ano para você, o aspecto positivo, o aspecto negativo, fez aquele balanço? É época de fazer o balanço, né? A Prefeitura de Tubarão divulgou um balanço das principais ações no ano de 2021. O encontro foi realizado nessa quinta-feira no Paço Municipal da Cidade Azul. O balanço foi apresentado pelo prefeito de Tubarão, Juarez Ponticelli, ao lado do vice Caio Tokarski e do presidente da Câmara de Vereadores, Nilton de Campos. Entre os destaques, os investimentos no setor da educação, como o credenciamento dos centros educacionais infantis em instituições privadas. Hoje, a cidade não tem fila para espera de vagas em escolas. Também foram destacados os recursos em obras, como a das unidades Angélica Cabral e Visconde de Mauá. O esforço que continua da revitalização das escolas, da ampliação das reformas, o Angélica Cabral já entregamos, o Mauá vamos inaugurar em fevereiro com alunos, com os 230 alunos, né? O Maria Emília Rocha, com o processo andando já para o novo prédio. Tubarão também foi referência no enfrentamento à pandemia no pico mais alto da disseminação do vírus. O município já conta com 90% da população vacinada com a primeira dose e 80% com o esquema vacinal completo. Mas a prefeitura ainda faz um apelo para aqueles que não tomaram imunizante. Não é possível isso. Eu tomei minha terceira dose na semana e cheguei a postar a minha carteirinha para tentar motivar. A gente pede ajuda de vocês para isso, porque não há como contestar números. Os resultados estão aí, de que a vacina funciona. Além dos investimentos nos setores da educação e da saúde, a Prefeitura também trouxe as novas licitações do Finisa 2, o financiamento à infraestrutura e ao saneamento. A revitalização asfáltica das ruas Tenente João Luiz Maus, a Estrada Geral do Caruru e a da Madre, a Rua João Bristotti, também foram confirmadas. A licitação está em processo, sendo a segunda etapa do PROINFRA, Programa de Integração e Mobilidade. São 98 milhões de reais em recursos. Tivemos uma reunião aqui com a GR, com a Tubarão Saneamento e o Poder Concedente, que é o Governo Municipal, para tratar de uma nova rede de abastecimento para a Guarda, para a Madre, para o Caruru e para Congonhas, que são vias que serão pavimentadas, que não estão no plano de concessão, porque é zona rural, mas a gente está buscando uma composição com a GR e a concessionária para poder executar isso.